forjado, né? Mas está sendo bênção. Bênção do céu. Tia Ruth e todo mundo, né? Claro. É, a família. O Evandro, apesar de ser de família, eu vim conhecer sexta-feira. A gente não se conhecia, né? Mas é, a Dani também é uma bênção de Deus. A gente acabou tendo uma afinidade ali que parece que a gente já se conhece de longa data. E o carinho dos irmãos, né? Que é uma grande família, somos a família de Jesus. E fomos muito bem recebidos. Se morássemos perto, olha, irmãos, vocês estavam ameaçados antes de cultuar com vocês. Mas infelizmente, por enquanto, né, a gente não sabe qual o trabalho do Senhor. Mas por enquanto a gente mora ali em São Paulo e é meio complicado. Mas hoje é o que importa. Estamos aqui para adorar o único e verdadeiro Deus. E eu queria que vocês ficassem de pé. Para não para me reverenciar, mas reverenciar o Todo-Poderoso que já está neste lugar. Porque a presença do Senhor é notável neste lugar. Mas eu queria que vocês cantassem especial esse refrãozinho que eu vou ensinar para vocês. Que se fala da grandeza do nosso Deus. E fala assim, ó. E eu...